Você prefere fazer suas compras com ou sem o auxílio de um vendedor? Eu gosto de eu mesma escolher, daí escolher e vir no caixa e pagar, que a gente se sente bem mais à vontade escolhendo. Para mim, eu até eu acho melhor ser orientado, porque às vezes a gente não sabe qual é a seção que está, e a gente pergunta. Sozinha mesmo, escolher e passar no caixa. Você tem mais liberdade dessa forma? Sim. Ah, eu prefiro escolher a peça, passar por eu mesma. O conceito de loja sem vendedor, conhecido como Honest Market, vem ganhando força no Brasil e em diversos países, impulsionado pelo avanço da tecnologia e pela busca de praticidade tanto para as empresas quanto para os consumidores. A proposta é inovadora, não há funcionários presentes para tirar dúvidas ou conferir se o pagamento foi feito. Tudo é baseado na confiança de que o consumidor será honesto ao pagar pelos produtos que leva. Para as empresas, a adoção de lojas sem vendedores representa uma grande economia nos custos operacionais. Despesas com salários de funcionários, além de gastos com limpeza e manutenção, podem ser significativamente reduzidas. Além disso, esse modelo proporciona uma experiência de compra diferenciada, eliminando filas e a necessidade de interação com atendentes algo que para muitos consumidores é uma vantagem. A tendência da loja sem vendedores e do autoatendimento está em ascensão. Uma pesquisa do Ibop revelou que 86% dos consumidores prefere evitar filas e realizar o próprio atendimento, o que reforça a relevância desse modelo de negócio para o futuro do varejo. Supermercados têm liderado essa transformação. No entanto, ela tem se espalhado também para outros segmentos, como farmácias Lojas de conveniência e até mesmo restaurantes. Entretanto, adaptar esse conceito a diferentes perfis de público e tipos de negócio é um desafio. Em cidades como Rolim de Moura, por exemplo, a cultura de atendimento pessoal ainda é muito presente. O contato direto com vendedores é parte da experiência de compra, especialmente em lojas de roupas, cama, mesa e banho. Enquanto nas grandes cidades a transição para o autoatendimento já está em curso, nos municípios menores, como Rolim de Moura, as empresas precisam equilibrar inovação e tradição para não perderem a confiança e a fidelidade de seus clientes.